Alguns jovens e adultos estão fazendo uma verdadeira fortuna com um método surpreendente pra ganhar dinheiro em casa. De 7 mil reais, não tava conseguindo nem dormir, né? Gastar o que eu aprendi com esses caras, eu consegui reverter a situação e mudar a minha vida. Se você quer entender o que eles estão fazendo pra ganhar todo esse dinheiro, então clique no link e assista o vídeo pra entender exatamente o que você precisa pra ter esses resultados ou até mais. O que eu ia fazer da minha vida? É, mesmo porque eu não como que vem isso aqui. Isso aqui carrega um cimento, cara. Eu carreguei defunto. Eu carreguei na faculdade, eu carreguei defunto. Caralho. Eu tinha Mas você trabalhou com isso ou estudou? Eu fazia biologia e fazia estágio no necrotério da faculdade. Ai, caralho. Que delícia. Então eu não pagava a faculdade, mas eu trabalhava na própria... Tive vários empregos, mas eu sempre voltava para a oficina do meu pai. Ficava um tempo trampando em um lugar, não gostava, voltava para a oficina do meu pai, trampando em mecânica. Pô, lembro uma vez, estava até comentando, lembrei dessa história esses dias, que eu comecei a trampar com meu pai moleque, 13 anos na oficina, mas nunca me interessou muito o carro. Eu entendo algumas coisas, sei algumas coisas, mas não me via fazendo aquilo. Não era o teu tesão, é? Não, não. E o meu pai fazia um negócio que toda oficina tem, que os caras recolhem o óleo, sabe? Perfeito, o latão do óleo usado. Pra não jogar no lixo, isso. Não jogar na rua, né? E aí os caras pagam, né? Acho que era 30 conto, alguma coisa assim. E o meu pai falou assim pra mim, pro meu irmão, falou, ó, toda vez que o óleo encher o galão de óleo, você avisa. Barril, é de vocês o dinheiro, vocês ligam pro cara, o caminhão me recolher, é de vocês. Ah, que legal. Só que a gente é completamente burro. O que a gente começou a fazer pra encher logo o negócio do óleo? Começamos a botar água. Puta que pariu! Nem fudendo, juro, velho. Por Deus. Vocês malandrão, vamos encher vamos de encher água? Encher de água. Porra. Nossa, cara, acho que foi o maior constrangimento que meu pai passou na vida dele. Imagino, cara. Porque os caras achou que era só meu pai metendo louco, querendo ser um safado. O cara quer passar a perna na gente com água, cara. Tu apanhou ou não? Não, e aí foi o cara foi tirar o bagulho. Não sei que porra tem na mangueira que já parou. O cara falou. Aí o cara abriu lá no caminhão e falou, meu, só tem água, né? Eu não sei se vocês sabem, a água não mistura. Não, cara, falei, não, eu sei, hein? Eu sei disso, hein? Quem que fez isso? Eu não fazia ideia. Nossa. E aí... Água e óleo não se mistura. Isso encheu de água. É óleo de motor, e aí, queimado, o cara foi muito gentil. Eu falei, ó, vou tirar aqui, eu tiro a água aí, mas não tem como dar nada. Meu pai com uma cara de gol contra, sabe? Não sabia onde ficar. Lógico, cara. Né, caralho? Nossa, tomamos um puta de um esporro, querendo chegar uma apanhar, mas tomamos um esporro gigantesco, assim. Então, não tinha nada a ver, não tinha que estar na oficina. Se fosse com a minha mãe, até igual você, mas, com a maconha do carro. Eu sou apaixonado por carro, hoje amo, sempre fui. Por causa do meu pai também. Ele arrumava os carros em casa. Meu pai era engenheiro mecânico e elétrico. Mas tinha o trabalho dele, mas... Pô, a turma arrumava os carros em casa. Opala, Fusca, carburador, não tem muito. Sim. Não tinha coisa eletrônica. Você era ali da ZN, não? Não. Você chegou a conhecer Auto Center, uma oficina que tinha ali na... Ali na Taliba Leonel, ali não, perto não ali. Conheci, que não. Foi uma oficina que a família do Senna levava o carro lá e meu pai trabalhava lá. Então, que legal. O meu pai, cara, ficou anos trabalhando, mexendo no carro da oficina da família. Da família, da Fórmula 1, deixar claro. Meu pai não matou ninguém. Eu sou apaixonado por carro por causa do meu pai. Mas, tipo assim, eu nunca pensei em ser mecânico. Entendeu? Ah, vou fazer mecânico. Eu curtia pra caralho, que nem o teu caso. Você mexia, mas não era o teu, não era a tua praia. Não. E aí eu não fazia ideia do que ia acontecer com a minha vida, assim. Então até o dia que eu... Você nunca pensou em medicina, essas coisas, fazer faculdade? Nada, eu fiz um ano de gestão de marketing, tinha nada a ver. Gestão de marketing? É. Tu, a mão do teu pai conseguia ficar sem ficar suja? Não, é eterna. Não tinha como limpar nunca. Não, e cheirão de tinner. De tinner, Mão de mecânico. O pai cheira tinner. Antigamente, pô, vai ter gente que vai ficar viciada no teu pai. Antigamente, a negada não punha luvinha. Não. Mas a mão preta, velho. É, não sai nunca? Não sai. Mas porque impregna, né? E no outro dia vai de novo. Vai desde 16 anos, é mecânico. E você falou, aí você pega graxa, cara, gasolina. Uma luva natural. Graxa, gasolina, aí limpa com água tiner, com óleo. Aí limpa. Água com óleo. Aí o cara vai lavar a mão e lava com tiner. É. Então regaça a mão. Regaça, mano, toda fudida. O pai é um mecânico mesmo, raiz de entrada debaixo do carro, fazer os bagulho, braçal mesmo. Então, é o que você fala. Mecânico, pô. Era você com cimento, caralho. Não, mas o cimento fica. Queima. Desfragmenta a pele, é uma desgraça. Só que a graxa não sai, cara. Não sai. Entendeu? É um negócio que fica na unha. Até hoje eu chego. Meu pai chega, ele me liga, eu sinto cheiro de tinner pelo WhatsApp. Assim, ele manda um áudio. Eu falei, puta, áudio com um cheirinho de tinner. Legal ele oferecer uma coxinha assim, você toma, filho? Oi, filho, tudo bem? Preta. Caralho, pai. Meu pai já foi dar dinheiro pra mendigo no farol. Mendigo, pelo amor de Deus, ele fez assim, joga o dinheiro, não vai encostar na sua mão, que tá nojento.
É, mas mão de mecânico, é assim mesmo, cara. Não tem...